Alô? Alô? Eu sou o Renato, streamer do Bunker Nerd. Vamos para os jogos online. Alguém avisa o Peta. Pedro, eu tô com 19 de vida. Eu abri uma lema, não tem uma arma. Tem shield, tem cura, tem. Ah, morri! Isso aí é pra você aprender a ter caráter, o seu resto de merda. O cara foi fugir e você entrou na minha trap. Tem uma pistola, é o que eu posso te Não, oferecer. vamos matar esses caras aqui do lado, vamos matar todo mundo, pera aí. Vocês perceberam que. Ajuda, Robert. Tá aqui, mano. Tá em casa. Eu quero deixar claro que o cara tava full. Eu sou o Rui BR. E ele morreu pra um cara que tava só de pistola. Porra! I say I'm sorry, mama. I never meant to hurt me. I never meant o Pablo in the sky, mas hoje à noite tô limpando o meu armário. Mais uma vez, digo desculpa, mãe. Eu não queria te machucar, não queria fazer você chorar, mas hoje à noite tô limpando o meu armário. Digo desculpa, mãe. Não queria te machucar. Oh my god, do céu! Mano, vocês viram que tipo, eu não acertei um tiro nele? Dele. Desculpa. Não, tipo assim, você jogou muito melhor que eu. Tipo, muito. Carro, velho, na porra do teto. Minha placa de vídeo é muito boa, a minha processadora é muito gargalo. Meu Deus, o Uri caiu no chão. Amigo, estou aqui. Meu Deus do céu. Meu Deus, olha. Mano, tá um perigo isso aqui. Mas calma, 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 calma. Gente, vai dar tudo certo. Calma aí, calma aí, calma aí. Tô falando, tô falando. Vai, não, não. Sober pediu pra eu assinar a Steam dele. Já fiz sexo com ele algumas vezes. No início, ele se assusta bastante, viu? Mas no final gosta. Sempre te amei, mesmo na festa do Látex, onde você me deixou sozinho naquela sala com 42 pessoas que eu não conhecia. Mesmo assim, me mantive feliz e fiquei até o final. Obrigado pela oportunidade e por ser esse homem maravilhoso. Round econômico. Faça um round econômico, eu vou matar três nessa merda. Bravo! Se você matar três, você pode comer meu cu, Renan. Que? Falta um, falta um, falta um, falta um, falta um. Ah! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Nós
Nós temos um cu sem cuspe. Nós temos um cu sem cuspe. Nós temos um cu. Falou, Rio, você aí. Beijo na boca, viu, queridão? Falou. Ô, só antes de você sair, Ti, só pra você ficar avisado, teu cu é meu. A questão é, você se esforçou de verdade, que pra mim pareceu um saco de merda. Na verdade, eu dei meu melhor. Se você não viu, é porque você é um saco de bosta. Você vai falar isso na minha cara, mano? Você vai falar isso na minha cara? Ficou ainda pior. Você vai ver agora, na matéria dele, Dragonclay do LoL, o nosso especialista em Livre das Lendas, que em uma tradução livre pode ser dito e chamado de lixo online! Então, gente, muito obrigado. O jogo vai falir assim! Tá bom, ok. Sem comer o Manolo! Ele é seu primo! Larga ele daí! Larga! Filha! Larga o Manolo! Larga! Filha, pelo amor de Deus! Filha, sai daí! Tira ele da janela, filha! Filha, se você soltar o Manolo agora, eu vou te matar! Filha, não! Não, Manolo! Sai da área, corre! Pega ele! Meu Deus do céu! Rala! Talvez a gente precise de fato, não é mesmo, buscar um emprego novo. Foi bom, tá? Enquanto durou, não é mesmo, mas talvez, né? Eu já quero pedir desculpa, tá? Sombra, no caso, né? Eu não sabia, né? Que aquilo podia acontecer. Tá, ok. A gente pode, né, se distrair pensando em jogos online. Veja, Counter-Strikezinho. Como é que tá o jogo, né? É, tá bom.